E aí, galerinha, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo do canal. E dessa vez, mais um videozinho da nossa incrível série Minecraft Atividade. E mais uma vez, eu estou aqui do lado do Mão. Uhul! Olha eu aqui, galera, subindo e descendo com o meu chapéu, sabe, entrando na cabeça, que é um... Galera, a gente aqui na Casa da Bruxa, se você não viu o último episódio, a gente botou a bruxa pra correr. Deu porrada nela, se não viu ainda, tá aparecendo no card aí agora. Se tivesse botado ela pra correr, foi melhor. A gente arrancou a mão dela aqui, ó. Arrancou a mão dela, tá na mão do Mão ali, ó. Vira, vem gente... pra cá, Mão. Olha lá, ó. Roubamos até a mão da mulher. Então a parada foi a seguinte, a gente já fez a armadura aqui com os iron que a gente conseguiu na floresta. Então tá tudo aparecendo no card aí, galera. Olha só, temos aqui já um monte de material, um monte de coisa, mas a gente ainda não conseguiu ainda completar o nosso, pelo menos, de iron aqui, a espadinha de iron. Tamo com o cristal mágico. O que você tá fazendo aí? Comidinha? Você quebrou o baú? Eu quebrei, pra gente ir embora. Tá, velho, vamos levar tudo então já? Ah, eu levo, hein? Então vamos levar. Vamos levar... Porque aqui a gente tá dependendo de ninguém não, meu irmão. Temos por nós mesmo. Então, é qual direção, mano, a gente vai? Tá, acho que a gente veio da esquerda, a gente tinha que ir pra direita. Direita? Não, calma, ao contrário. A gente veio da direita e tem que ir pra esquerda. Eu não sei, meu mapa tá aberto pra lá. Pra cá não tá, não quer ir pra cá não, que não tá aberto? É, vamos, melhor. Tô pegando só uns carvão vegetal aqui, aproveitar esse fogo. Então pega vamos aí. Vambora. Você tá me vendo? Porque não tem nenhum mapa não, você tem que me olhar. É, então, galera, se tiver como colocar nesse mapa aí, explica aí que a gente tentou, a gente é noob. Então explica aí pra gente. Comenta. Aqui, ó. Tô eu aqui, mano. Pelo amor de Deus. Tô vendo, agora eu tô vendo. Eu ativei meu modo, não vou ficar cego. Nossa, mas aqui a queda aqui é alta, hein? Então agora, você é desse, você é macaquinho, então, você vai ficar pulando. Eu não. Ai! Quase que eu caio. Mano, não tem pulo mais não, não tem como correr nesse mod. Tem, se aperta duas vezes, você vai. Não tem um control? Tô aqui já. Ah, e outra coisa, galera. Nesse mod a gente viu que também tem esse negócio aqui que é muito maneiro, ó. Eu botei uma espada na cintura. Aqui, ó, botei uma espada na cintura. Maneiro ali, a espada na cintura. E também dá pra botar escudo, além de também dá pra botar coisas aqui, ó. Que eu não sei o que são. Então, é bainha. Coloca a espada na bainha. Ih, meu Deus, tem uma... Nossa, povo, esses bichos tudo estão com coisa na cabeça. Ah, vamos vazar. Deixa esses bichos aí, meu irmão. Eu quero encontrar a nossa sonhada... A área ideal, a área perfeita. A área perfeita, mano. A área perfeita. Porque tá complicado, cara. Tá complicado. A gente não acha nada, galera. É um mapa muito fechado. Mas tem muito bicho, pelo menos. Tem comida pra caramba, né? Né? O outro lá tem a casa em busca do sei lá o que perfeito, a gente tem em busca da área perfeita. Né, mano? Marcelo D2 é em busca da batida isso? Perfeita. Que isso? Aqui? Que? Nossa, um totem doido. Ih, mano, que isso? Eu quero uma montanha, mãozinha. Eu peguei essas madeiras estranhas aqui, vou levar pra comigo. Pegou? Peguei, eu sou desses. Nossa, tô tomando dano. Do quê? Essa árvore bate em mim, eu acho. Mentira. Uhum. Deixa eu pegar um aqui também. Nossa, é a árvore da morte. Iê, mano. Peguei aqui. Nossa. Deadwood. Cara, não aconteceu nada comigo não, mano. Você vai ver só. Coloca ela no bolso aí. Tá no inventário. Vambora. Tá aqui comigo. Oxi. Estranho. Tô vendendo não. Nossa, essa área tem muita árvore. Cadê você? Ai, meu Deus, mano, não pode se perder, eu perdi. Fala a coordenada de novo. Ai, meu Deus. Eu tô na coordenada 227. 79, 227 é pra cá. Ok. Tá aparecendo o seu mapa, a coordenada? Que eu coloquei aqui pra aparecer pra mim. Não, não tá aparecendo não. Como é que você bota? Não sei, eu apertei I, eu entrei lá e coloquei. Na verdade, eu selecionei um tipo de mapa e apareceu. Como? Meu Deus do céu! Como é que você selecionou? Tô aqui, mano. Sobe pra cá. Eu tô vendo. Como é que você selecionou? Ah, eu... Só eu coloquei lá. É porque acho que tem que ir nos comandos aí, melhorar, mexer nele. Ah, sei lá. Olha um porco com óculos e boina. Esse porco é intelectual. Olha lá, ganhei.
Hatch Unlocked. Ah, eu acho que é pra gente poder depois fazer esses hacks. Eu acho que é. Mano, tem uma fruta aqui na árvore, olha. Fruta doida. Nossa. Permission, o nome da fruta. Permission? Sei lá, mano. Pega esse baú aí, pega esse bagulho aqui também. Cadê? O inventário já tá cheio, tem que fazer uma mochila depois. Tem, pra carregar, porque a gente tá nessa caminhada aqui e não acha nada perfeito. Cara, tem que ser um lugar perfeito, mano. Tem. Perfeito, porque eu não encontro... Tem que ser uma montanha grande, bonita, tem que ter um vale, tem que ter uma água, tem... A gente tá exigindo muita coisa, eu acho. É, eu acho que tá, hein. Você tá me acompanhando? Tentou. Então acompanha aí, porque eu tô na rapidez aqui, meu irmão. Ah, a gente quer basicamente um lugar que tenha água em volta, tenha bicho, tenha comida, tenha madeira, tenha pedra, tenha tudo então em volta. Então corre aí, ó, corre aí que eu tô correndo pra caramba. Meu Deus do céu. Calma que o velho não aguenta correr tanto. Nossa, tem uns bichos loucos aqui. Olha, cuidado, é a mantis. Nossa, tem muita mantis. Então corre, mano, então corre. Nossa, deve ter spawn de mantis ali. Ai! Nossa, não dá pra passar aqui. Corre. Nossa, é muito, elas vão te matar. Já era. Ai, ferrou. Já era, Adriano. Já era nada, meu irmão. Tua primeira morte. Corre pras colinas. Não. Onde corre. Tem colina? Corre, desgraça. A vaca tá tomando dano. Ah, é um espinho que tem ali que dá dano. Fugimos. Tô junto aqui. Cadê? Nossa, essa vaca. A vaca tem um baú doendo. Nossa, tem um amante perto de mim. Corre, mano. Ufa, vai mudar o bioma. Porque não vai ter mais mãe. Corre. Mano, na moral, tá difícil, hein? Tá. Mano, muito difícil esse mapa. Mano. Muito difícil. Meu Deus. Tem mantis aqui, hein? Onde? Aonde eu tô aqui, ó. Corre pra lá. Ah, só faltava essa. Só faltava, agora vai começar a dropar o Bruno, o Bricho aí. Mano, só uma pergunta, o Adriano joga bem? Ah, obrigado por invadir o vídeo. Estamos ouvindo vozes. O Adriano joga bem? Olha aqui, aparecendo na gravação, quem tá aqui? Eu sou um youtuber do além. Cala a boca, meu irmão. Pedro! Ô Pedro, quer fazer aliança com a gente? Não, faço. Por quê? Como noobs? Pedro, vamos fazer uma aliança, cara. Ele tá pedindo pra fazer aliança aqui. A gente tem um cristal de energia. A gente tem uns cristal bolado. É raro isso. É raro, quer? Ah, eu não quero aliança com esse sentido, não. Eu não faço aliança com estrela. Vambora, irmão. Cadê você? Tô aqui. Vamos lá. Cara. Mano, eu não encontro o lugar, mano. Ah, eu fiquei triste. O Pedro vem invadir o... Tem uma caveira aqui, irmão. Me ajuda! Nossa senhora! Ela tá jogando bomba! Meu Deus, ela tá equipada com bomba! Eu tô matando ela! Foge! Vai, meu Deus do céu! Vai, nossa. Ovelhas, me ajuda! Matei! Boa! Meu Deus do céu! O que ela dropou? Não sei, deixa eu ver. Só é pra mim, só esqueleto. Também, pra mim. Nossa, mano! É que a gente também é louco, né? A gente tá andando à noite. Tá, é, porque tá chovendo e tá noite, então já era. Cara... Eu não sei pra onde a gente ia, cara. Galera, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai andar aqui. Sabe o que eu acho que é importante a gente fazer? O quê? A gente podia fazer uma mini base pra ficar forte, ter as coisas. E aí, qualquer coisa, ou a gente faz a própria montanha, ou a gente acha outra montanha andando por aí, navegando, sei lá. Porque então, senão a gente vai andar eternamente. Então, mano, olha aqui, ó. Vamos encontrar um lugar perfeito aqui pra fazer uma mini base. Vamos. Porque, galera, não tá dando. Nossa, o que é aquilo ali? Ai, que não tinha aberto. Aí eu, nossa, o que é aquilo ali? Cara. Tô vendo aqui. Tem zumbi ali em cima. Mano, os bichos são muito mais fortes que a gente, cara. A gente não pode dar uma olhada. Olha lá, ele de novo, cara. Cara. Você, Pedro, se vai. Se você me der um pack de diamante. Não, achei a montanha! Nossa, achamos um lugar onde a gente vai passar. Achamos! Uhul! Nossa, até que enfim, mano. Olha que lugar maneiro. Ô Pedro, vou pensar na sua proposta, tá bom? O que ele falou? Ele só vai fazer aliança se a gente der um pack de diamante pra ele. Tá, vou pensar. Sabe, mano. A gente faz, a gente faz espadas, fica bem forte. Mata aquelas mantes lá. Sabe aquelas mantes? Aham. Uhum. E ela dropa muito diamante.
Irmão, encontramos. Perfeito, perfeito. Mano, olha que montanha maneira, dá pro mar. É uma série de montanhas, olha ali, ó. Não é? Parece até que o jogo me ouviu, que eu fiz todos esses pedidos aqui. Eu queria perto de bicho, perto do mar. Eu tô abrindo aqui pra ver, porque tá bugado. Pra mim tá bugado também. Aí, foi, desbugou pra mim. Que isso? Que tem um bicho ali em cima sorrindo? Não vai não, não vai não. Ah, não, é um porco com a cabeça. Ele tá vindo. É um porco com a cabeça de pessoa. É o Pedro que tá em cima dele. Pronto, tá abrindo o mapa aqui. É o Pedro que tá em cima, na cabeça do porco. E é. Ah, então peraí. Não seja por isso, calma aí. É a skin do Pedro mesmo? É. Então calma aí. Não mata não. Não vou matar não. Não é a skin do Pedro não, é outra coisa. É um não, agora é a skin do Pedro. Pedro, você quer fazer aliança com a gente? Sim. Pronto! Fizemos nossa primeira aliança com o Pedro, irmão. Fizemos aliança com o Pedro. Mas ó, então não pode deixar esse porco morrer, o Pedro. Então faz um cercado aí pra ele não conseguir passar. O Pedro, ele tá fugindo. Pedro, você vai ficar preso aqui. Tem que fazer um cercado aqui de pedra. Vamos fazer um cercado aqui? Calma aí. Pedro, você nunca vai sair daqui, Pedro. É. Ele vai pra água também? Ah, ele vai cair. Não pode não, senão ele cai. Pronto, Pedro tá preso. Acabou minhas pedras. Aí. Já era, vou até deixar umas coisinhas aqui pra ele ficar feliz. Pronto, temos o Pedro preso. Pedro tá preso. Olha ali, que isso? Mano, não tem como ele sair, né? Não tem. Só se ele voar. Então, beleza, estamos aqui a nossa casinha do Pedro. Cara, eu acho que essa montanha é a montanha perfeita, irmão. Eu também acho. Eu gostei muito. Eu também gostei. Vem pela água aqui pra não dar ruim. Mas tá. Qual das montanhas? Essa da esquerda ou essa grandona da direita? Acho que é a grandona. Cuidado com o bicho aí. Tem um zumbi chegando perto de você. Tô vendo. Eu acho que é da direita, né, mano? Ah, da direita também. Eu gostei mais que é mais perto da terra e tal. Olha o zumbi achando que ele é afogado. Nem tá nessa versão do Minecraft, tontão. Morre aí, trouxa. Hã? Então, eu acho... E assim nasceram os afogados. Né? Cara, e aqui é bem bonito o lugar, olha, com mato embaixo, ó. É, todo aceso e tal. Do lado daquela cachoeira ali, ó, de água. É, eu gostei. Eu acho que a montanha pode ser bem... O castelo pode ser bem aqui nesse pico, ó. Aqui na nossa reta. Sim. Topa? Topo. Então, beleza. Fechado. Então vamos aproveitar e fazer a nossa basezinha aqui nessa ilha. Bom, mas em cima dele vai nevar, vai ficar muito bonito. É, o nosso canteiro de obra vai ser aqui. Mas deixa eu matar esse creeper aqui, ó. Creeper maldito, você não vai estourar. Ele vai estourar sim. Olha, tem esponja aqui. Tem esponja? A esponja ainda suga o mar? Sugava? Não sei. Deixa eu ver. Aqui. Deixa eu ver se ela suga ainda. Aqui. Não. Fez nada. É. Tem que pôr uma tocha em cima dela? Não. Tem que pôr uma redstone. Eu sei. Dois noobs tentando brincar com o esponja. Cara, eu acho que nossa base pode ser aqui, ó. Bem nesse laguinho. É, eu também acho. Eu curti. O que você achou? Você vai desfazer desse lago? Não. Fazer bem aqui, ó. Bem no laguinho aqui, ó. Fazer aqui na parte aqui, ó. Uhum. No laguinho, ó. Beleza, então tá feito. Tá definido aqui. Vai ser nossa base. Então vamos começar a construir ela aqui. Beleza. Agora que já fizemos a parceria com o Pedro, agora eu tô me sentindo mais tranquilo. Aham. Tu tá bem? Sim, com certeza. Muito mais protegido. Muito mais protegido. Sim. Porque o Pedro é muito forte. Nossa, não usou o nosso Pedrinho pilão. É, e não é nem o Pedro. É o Pedro montado na cabeça de um porco. Ele domou um porco. Né, mano? O cara é um monstro. Vamos fazer aqui nosso canteiro de obra aqui. Beleza, vou colocar uma fornalha aqui já pra gente ir acelerando. Processos aqui. Eu vou subir a muralha. Ah. Depois a gente faz a janela, a porta, o que tiver que fazer. Sim. Beleza? É tipo a muralha do Game of Thrones, o muro do Adriano. Beleza. Então vamos lá, vamos botar aqui, ó. Vamos subir aqui.
Deixa eu subir com dois. Pronto. Aí aqui sobe com dois. Olha o zumbi querendo vir. Ah, eu tô ouvindo o barulho dele. Ele vindo aqui. Chega aí, meu irmão. Chega na nossa muralha aí pra ver se tu é um amigo. Construindo aqui. Bro o quê, cara? Bro o quê? Tá gritando aqui, bro. Ele quer ser teu bro, mano. Tem dois bros aqui. Nossa, dropou um do nada. Ah! Ele quer ser teu bro, mano. Eu tô vendo. Pronto, mano, tô fazendo nosso canteiro de obra aqui. Pronto, matei um, tenho crítico no outro. Vamos lá? Aê! Matei dois. Tem mais pedra aí, você? Pedra? Não, não tem não. Ah, ih, esquece, tem muito aqui. Tem mais um pack. Vou fazer aqui, ó. Mano, que chuva chata. Nossa, muito. Mas, galera... Ninguém aqui usa cheat, nem usa não, nada. Não, choveu, vai ter que ficar na chuva. Não tem jeito. Não tem essa história, não. Então, depois a gente faz o... As portas, essas coisas paradas assim, mano. Tá. Tá fechando em quadradinha? Não, fechei grandão. Nem sei o que tem fazendo, não, mano. Nem sei o que eu tô fazendo. Vou colocar umas tochas aqui no meio pra não dropar bros aqui no meio. Bro. Como ninguém pensou nisso, gente? Eles estão falando bro, ele quer ser amigo. Ele fala bro mesmo? Ah, bro. Não, eu não sei. Eu sempre pensei que ele fala. É, agora vai ser bro. Meu bro. Pronto. Então agora a gente já tem a nossa base praticamente pronta. Sim. Pelo menos a nossa... Tem um porco aqui querendo olhar. É o nosso canteiro de obra. Nosso canteiro de obra pra gente fazer a obra lá naquela... Naquele castelo ali. Lá, ó. É, isso aí. Vocês ainda não estão vendo o castelo porque... Vocês ainda não imaginem um castelo. Pensa muito mais bonito. Então, é isso. Pensa no castelo bolado. É o nosso. É, é o nosso. É o nosso, meu irmão. Castelo. Sabe por que ele vai ser bolado? Porque a gente tem o Pedro. Nossa, até o Pedro! Nossa senhora, eu nunca tinha pensado, irmão. Ai, meu Deus! Acabou minhas pedras, irmão. Tem alguma? Não, pedra. Tem cinco pedras só. Serve? Serve? Ai. Foi. Serve pra gente pelo menos botar aqui, ó. Sai, porco! A gente precisava pegar coisa das ovelhas pra fazer cama. E aproveitar que, tipo, tá só a gente aqui. E aí a gente consegue dormir. Pode ser. É. Eu tô estragando sua obra. Galera, a gente já construiu aqui a nossa obra. Olha o caminho secreto pra entrar. Aqui. Ah, boa. A gente já construiu nossa obra aqui, galera. O nosso canteiro de obra. Fizemos a aliança com o Pedro. Fizemos a nossa primeira aliança. E a parada vai ser a seguinte. Daqui a pouco, nós vamos começar a construção da nossa base lá no alto daquela montanha. Cara, tem uma árvore lá em cima na montanha, bonitinha. Sabe o que eu acho que a gente tem que fazer no próximo episódio? O quê? A gente tem que pegar, ficar um pouquinho mais forte, melhorar nossa espada e tal. E ir lá atacar aquelas mantes. Fazer uma cama aqui, pra se caso a gente morrer, nasce aqui. E atacar aquelas mantes, porque aquelas mantes dropam muita coisa. Muita coisa. Se matar uma, a gente já pega diamante, já faz armadura. É uma boa, hein? É uma boa. Então, galera, vai ser o seguinte: a gente vai fazer isso aí. Vamos encher esse vídeo de like. 500 likes no vídeo. Vamos tentar pegar 500 likes aí. Se inscreve no canal se não for inscrito e ativa o sininho, que é importante pra caramba, cara. Ativa essa jossa aí e dá like no vídeo, né, não, mão? É, e não é a gente que tá pedindo, não. Sabe quem que é? É o Pedro. Pedro. É o nosso Pedro ali. Tá, vamos fazer até uma placa. Vamos botar Pedro. É. Fizemos aliança com ele. Vamos construir o castelo ali. Nossa, o castelo vai ficar bonito ali, hein? Sim. Nossa, fica bem legal. Vai ficar bonito o castelo ali, mano.
Vai ficar bonito. Cara, e eu já tô imaginando a gente manter a armação da montanha. Então, tipo assim, o castelo ele vai começar ali mais ou menos aonde tá aquela... Aqui no meio, tu tá vendo que tem um mármore ali? Aham. Uhum. Ali será a base do castelo. A uhum. parte mais baixa. E lá em Simão, ser o topo do castelo. A montanha é englobar no castelo, entendeu? Aham. Uhum. Nossa! Ah, pra você subir, você tem que passar por dentro das montanhas. Nossa, vai ser maneiro, cara. Vai ser maneiro. Então, galera, enche esse vídeo de like aí, beleza? Então, até daqui a pouco com mais um vídeo. Falou! Tchau, tchau!